Galerinha do bem, tudo bem? Estamos aqui na Autobox DG com um triciclo agora, um Ghost Rider. Para vocês que são manutentores aí, tem oficina. Um desse aqui chegar na sua oficina lá, não precisa assustar não é bicho de 7 cabeças não. Esse camarada aqui, o problema dele é o seguinte: na hora que dá partida, o motor de arranque, ela até funciona, mas dá um barulho de engrenagem, alguma coisa roçando. Foi retirado o motor de arranque, colocado de novo e não foi encontrado defeito. O que foi feito? Descemos o motor foi retirado. Esse motor, ele é um motor AP, que equipa Gol, Santana, Voyage, só que a caixa é uma caixa de Fusca. Então, para esse motor servir nessa caixa, é preciso usar essa adaptação, esse flange. E esse flange, a caixa do Fusca, o motor de arranque fica aqui, do lado de cá. E como foi feita essa adaptação, esse motor de arranque, motor de partida, como queira, fica do lado de cá. E por algum motivo essa peça empenou, então afastou um pouco o motor de arranque. Na hora que dá a partida, o Bendix avança e fica um pouco longe da cremalheira, o peão fica um pouco longe da cremalheira, então ele patina na cremalheira. Ele até consegue fazer o motor funcionar, mas roçando o peão na cremalheira. É onde foi feito esse barulho. Então já foi encomendado, vai chegar outra peça dessa e assim que chegar a gente vai fazer a montagem. E por que não precisa ter medo? Não é um bicho de 7 cabeças? Porque é a mecânica da Volkswagen. Caixa de Fusca, motor AP. Você trocar uma embreagem, retentor atrás do volante do motor, é simples. Tira o motor, tira a parte de trás aqui, retira o motor, desce, e aí você faz troca de embreagem, mas precisar fazer a manutenção igual de um carro normal. É isso aí, coisa simples. Aí mais uma dica da Autobox DG, mais uma novidade, mais uma experiência pra gente. Valeu galera, muito obrigado, um abraço.